sua linhagem.
Aí, galera, nem tá, tô concentrado aqui que nem vi ali. Boa noite aí, boa noite, senhor Edu! Seja bem-vindo, senhor. Tô só fazendo uma fenda aqui, só pra garantir o dia no diabo. Já vou entrar aí no Paladins, cara. Vou abrir uma live no Paladins aqui também. Tô testando o Cortex da Razer, senhor Edu. Vamos ver qual é que é aqui. Se pá, eu vou trocar o aplicativo da. Ai, da AMD pelo aplicativo da Razer, fazer live. Pra gravar vídeo. Boa noite, senhor Fornazzi. Fornazari. Boa noite, cara. Seja bem-vindo aí, brother. Salve, senhor Edu. Eu já vou entrar, mano. Ô Edu, você tá no Paladins, cara, ou não? Se tiver, a gente entra já, mano. Eu mandei pra você lá no WhatsApp, lá, Edu. A parada do Cortex. Depois você baixa, cara. Você também tem os periféricos da Acer aí. Dá pra você usar também. Se a qualidade for melhor que o Riddon da AMD, cara, eu vou começar a usar isso aqui pra gravar vídeo, velho. Pô, cara, manda um beijão pra ela, velho. Beijo pra Aline. Grande garota. Linda. Gente boníssima. Outro. Oi, Edu, se você entrou de tarde aí, cara, eu vi que você mandou mensagem pra mim, velho. Desculpa, cara. Passei o dia inteiro em reunião hoje, cara. Hoje foi puxado. Pô, ainda bem, né, cara? Tá foda de trampo.
Poxa, fora das áreas, bem que eu tô precisando mesmo, viu, cara? Tem um brother que joga comigo, cara, mas ele tá. Ele tá sem PC agora, velho. Então eu tô meio que jogando sozinho mesmo. Mas se quiser entrar aí, cara, bora aí. Eu participo de um clã, cara, mas a galera tá aqui é da hora, meu, mas cada vez menos pessoas nesse clã, cara, então quase pra sair também. Olha o Sr. Kim! E aí, Sr. Kim, beleza, meu? Voltando, cara, voltando. Agora com um pouco mais de calma, paciência. Com a agenda mais organizada, de trampo. Seja bem-vindo, cara. Falar, cara, Diablo é um jogo que já tá faz tempo aqui no meu deck, cara. É que eu não fazia live, muita live de Diablo, cara. Mas eu jogo há muito bastante tempo já. Preciso voltar. Tá usando Archon com o set da Paula Fernandes? Pode crer, né, mano? Essas asinhas entregam, né? Tá, né, cara? Eu achei essas asas no baú, cara, fazendo uma fenda. Esses dias, eu tava louco por essas asas, cara. E eu acabei caindo, acabou caindo no meu colo de surpresa, velho. Eu adorei, eu adoro essas asas, cara. Uma
Pô, as asas do Illidan são Illidan? Não, Illidan. É isso mesmo. As asas do Illidan quais são? Aquele par de asas infernal? Oi, Edu, eu mandei a parada do Cortex pelo seu WhatsApp, cara. Pelo seu número, não pelo grupo. Puta, valeu, Edu, valeu. Precisava de um feedback desse aí mesmo, pra saber como é que tá aqui. Vou fechar aqui. Vou juntar um pouco mais aqui. Eu só queria pegar um pouco mais de coisas aqui com essa arcanista. Ô Edu, vou entrar um paladins daqui a pouco aí, cara. Bora? Você tá com note aí na casa da Aline? Não. Vou entrar já, cara. Daqui uns 15 minutinhos eu vou fazer um monte de paladins. Bora aí? Nossa amiga não se cansa nunca. Eu mal a vida escancar. Ué, tá em casa? Você falou que tava na Aline, pô. Pois é, cara, ganhei. Não, a build do quê? Do pássaro de fogo eu já tinha fechado, cara. Já tinha fechado. Então, Kiz, mas cara, eu esbarrei literalmente, cara, com um baú no meio de uma fenda normal ainda, cara. E puta, fiquei mó feliz. Pior que eu tava sozinho em casa jogando, era umas 2h30 da manhã me divertindo. Eu dei um grito aqui, velho, acordei todo mundo, cara. Fiquei muito feliz, brother. Tem que terminar essa temporada aqui ainda, cara. Comecei a temporada com o monge aqui. Preciso terminar essa temporada ainda, cara. Ô, Kinz, vamos marcar de jogar aí, cara. Qualquer dia desse aí que você tiver com um tempinho, um dia que você não chegar em casa às 6 horas da manhã, né, meu? Vamos marcar de entrar no Diablo aí pra jogar, cara. Eu gosto da tal racha, cara. Aliás, a tal racha é uma das mais fortes que tem. Mas, o fato é que a tal racha, pra eu usar com a tal racha, ela me tira... Eu tenho que aprender a jogar com a tal racha, cara. Eu acho que ela tira muita proteção. Tipo, muita armadura, entendeu? É. Ah, não tá mais trabalhando à noite, cara? Pô, que beleza, velho. Dá pra gente marcar de jogar então, cara. Um horário aí. Horário que você tivesse. Tem que ver o horário que você chega aí, cara. Bah, meu, tu tá sem PC, velho. Nossa, que treta, hein, velho. Nossa, cara, se eu ficar sem PC eu morro, mano. Eu não posso, velho. É trabalho e diversão pra mim é PC, velho. Banas. Pô, eu vou sair aí, galera. Eu vou sair aí, eu vou ver como é que ficou a live aqui. Vou ver, dar uma olhada no vídeo, porque eu tô usando, tô testando esse Razer Cortex aqui pra fazer live. Eu não sei se a qualidade tá boa, se tá 1080. Quero ver como é que eu tiro essa marca d'água aí da Razer.
Ao menos internet, né, velho? Pelo menos você jogar. Aí, você pode jogar um Mobile Legends no celular, pelo menos, cara, porra. Eu vou dar uma olhada aqui no vídeo aqui como é que ficou. Ver se eu substituo o meu aplicativo aí. Da AMD que eu uso pra fazer live, pra gravar vídeo pro esse Razer Cortex. Porque eu ganho ponto no Razer Cortex. Posso inclusive trocar por jogo ou por periférico da Razer. O bagulho é mó foda, mano. Eu não sabia disso, cara. Pois é, pode crer, né? Patrocina nós. O maluco tem 5 inscritos aí, velho. Patrocina nós é foda. Du, ser doido, a gente se vê no Paladins daqui a pouco, hein, cara. Vou ver como é que ficou a live aí. Se pá, eu continuo. Faço uma live de Paladins pelo Cortex mesmo, só que já configurado daqui a pouco. Beleza? Uma meia horinha. Valeu, galera. Valeu. Ah, é aqui, ó. Valeu, galera. Falou, valeu. Tchau.